O consumo de vinhos vem aumentando aqui no Brasil. E para garantir maior qualidade do produto e também mais segurança para o consumidor, o governo vai ampliar o controle da produção e da importação da bebida. Apaixonado por vinhos, Antônio está no mercado há 14 anos como sommelier e há 4 tem 2 lojas especializadas em Brasília. Ele conta que acompanhou de perto a mudança do comportamento do consumidor brasileiro em relação à bebida e com o aumento da procura, já pensa em expandir o negócio. A mudança é drástica. O brasileiro hoje consome bastante vinho. No início, a gente consumia menos de 2 litros de vinhos por ano. Hoje, a gente já está quase em 3 litros ano por pessoa. Então, além de consumir mais, o público está cada vez mais exigente. O vinho e outras bebidas derivadas da uva, como espumante, por exemplo, têm conquistado cada vez mais espaço na mesa dos brasileiros. E para que esses produtos cheguem às prateleiras com mais qualidade e segurança à saúde, o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento decidiu unificar critérios e parâmetros para fiscalização e controle dessas bebidas, tanto as produzidas aqui no Brasil, quanto as que são importadas. De acordo com o coordenador-geral de vinhos e bebidas do MAPA, a instrução normativa publicada este mês organiza a aplicação de medidas fiscais e define quais as situações são passíveis de aplicação de análises laboratoriais. No caso dos vinhos importados, os laudos estrangeiros podem agora exibir somente 7 de 13 parâmetros, garantindo a qualidade e identidade dos produtos e obedecendo critérios de risco e prevenção de fraude. Essa norma, ela harmoniza o procedimento, ela desburocratiza um bocado de procedimentos na importação. Então ela pode, eu acho que melhorar para o consumidor final, sim, porque a gente consegue fazer os controles do Ministério da Agricultura de forma mais eficiente e também consegue desburocratizar uma parte do processo. Isso pode impactar talvez no preço final das mercadorias, né? Tanto importada quanto a mercadoria nacional. Tudo que vier para desburocratizar no mercado vai melhorar com certeza a vida do comerciante e assim também o cliente, que vai ter coisas mais baratas e melhores, né?